Olá, sejam muito bem-vindos ao Isolados na Cozinha. Eu sou a Simone e a receita de hoje é um bolo de pirulim. E você já experimentou um bolo de pirulim na sua vida? Deixe aí nos comentários. Se você está chegando aqui pela primeira vez, seja muito bem-vindo. Não esqueça de deixar o seu joinha, fazer se inscrever no nosso canal e ativar o sininho para receber as notificações sempre que publicar um novo vídeo. E vamos lá para a receita! Aqui eu tenho uma forma, eu untei ela com manteiga e agora eu vou colocar o kiwi. Feito isso, eu vou polvilhar uma colher de sopa de açúcar. Então aqui no liquidificador eu vou colocar 4 ovos. Uma xícara de açúcar, 150 ml de óleo e meia xícara de leite morno. Vou acrescentar também 250 gramas de kiwi. Agora nós vamos bater até misturar. Misturou, vamos continuar. Nós vamos colocar aqui a nossa mistura. Nós vamos acrescentar farinha aos poucos. Em torno de 2 xícaras. E agora, junto com a minha farinha, vou colocar aqui uma colher de sopa de fermento químico para bolo. Nós vamos misturar aqui delicadamente. Já aproveita, deixa o seu forno pré-aquecido a 180 graus. Agora vamos colocar na nossa forma. Após 40 minutos de forno, ó, nosso bolo já tá assado. Vou esperar esfriar e venho mostrar para vocês. Vamos enformar o nosso bolo com vocês. Vamos a batidinha, chacoalha e vamos agora desenformar o nosso bolo. Uau! Olha que lindo ficou o nosso bolo de kiwi, gente! Espetáculo! Já vou partir aqui, gente. Nosso bolo. Olha como tenham gostado. Um abraço e até a nossa próxima receita.